Um homem de temperamento forte, ousadia, impulsividade, que foi martirizado na história cristã com seu começo inconstante, mas que teria dado a vida pelo Evangelho. Aquele que afundou ao andar sobre as águas, aquele que negou a Cristo 3 vezes, mas aquele que teve autoridade para curar enfermos com a sua sombra. Por que alguém que errou tanto foi considerado um dos maiores discípulos que já pisaram na terra? Entenda nesse vídeo, saiba como terminou a vida de um dos homens mais importantes da Bíblia, a história completa de Simão Pedro, o apóstolo pescador de homens. Vamos bibliografar para você. De acordo com os evangelhos, o primeiro encontro entre Pedro e Jesus ocorreu nas margens do Mar da Galileia, também conhecido como Lago de Genezaré, através de uma intermediação feita por André, seu irmão, que já era discípulo de João Batista e havia passado uma tarde inteira na casa do mestre se maravilhado. Naquele dia, Jesus disse a Pedro que ele passaria a ser chamado de Cefas, pois seu nome verdadeiro era Simão, mas Cefas em aramaico significava pedra, e essa mudança repentina de nome estaria relacionada à sua personalidade, muitas vezes renitente, porém tenaz, impulsiva, mas sólida nos seus caminhos. E apesar desse primeiro contato marcante, seu chamado para discípulo ocorreu somente algum tempo depois, em outro dos episódios bíblicos mais conhecidos do Novo Testamento, chamado de O Milagre da Pesca Maravilhosa. Pedro havia passado a noite inteira pescando com André e outros 2 amigos, Tiago e João, que além de irmãos eram filhos de Zebedeu, mas sem sucesso. Ambos cansados depois de uma madrugada trabalhada, lavavam suas redes para irem embora, quando se depararam com Jesus que ensinava um grupo de pessoas às margens do lago. Jesus pediu o barco de Pedro emprestado para usá-lo como púlpito enquanto discursava, e após ele atendê-lo, o mestre fez um outro pedido inusitado, solicitando que os 4 pescadores jogassem novamente a rede no mar. E para suas surpresas, o barco onde eles estavam quase foi a pique de tão pesado com que as redes voltaram, milagrosamente repleta de peixes. A única reação de Pedro foi se ajoelhar diante daquele do qual ele se sentiu indigno até mesmo de estar na presença, mas Jesus tinha planos muito maiores do que ele poderia imaginar, e o chama definitivamente para segui-lo, e daquele dia em diante, Pedro se torna um pescador de homens. Depois de Jesus ter realizado diversos milagres e ensinado na sinagoga, ele foi à casa de Pedro e encontrou sua sogra na cama com febre. Então, se aproximando dela, tomou-a pela mão e a febre a deixou, e quase que de imediato, ela se levantou e começou a servi-los. Entre muitas das viagens do grupo a Cafarnaum, em uma delas, Pedro foi abordado por cobradores de impostos, que o questionaram se Jesus, como um professor e mestre, também deveria cumprir essa obrigação anual, já que na época havia uma discussão sobre os líderes espirituais estarem isentos de pagar impostos. No entanto, Jesus antecipa a pergunta de Pedro e pede que ele lance um anzol no mar e fisgue o primeiro peixe que avistasse, pois dentro de sua boca teria uma moeda de prata, que ele poderia usar para pagar os tributos de ambos. E tudo se seguiu da forma com que Jesus descreveu. Cafarnaum também foi palco de um dos principais eventos dos evangelhos, que aconteceu após a multiplicação de pães e peixes, onde milagrosamente Jesus alimentou uma multidão de 5.000 pessoas. Ao final do milagre, ele se retirou para orar em uma montanha, pedindo que os discípulos o aguardassem do outro lado do lago, mas durante a noite foram pegos por uma tempestade, até que o avistaram andando sobre as águas na direção do barco. Apavorados, pensaram se tratar de um fantasma, porém Pedro reconheceu o mestre e pediu a Jesus que o deixasse ir até ele. Por um momento, ele também caminhou sobre as águas, mas ao se distrair com os fortes ventos da tempestade, começou a afundar pedindo socorro. Jesus o puxou de volta para a superfície e o repreendeu por sua falta de fé. E levando-o de volta para o barco, a tempestade cessou e todos ficaram chocados com o que tinham visto. Mais uma vez chegando a Cafarnaum, parte da multidão que procurava o mestre finalmente o encontra, e ele começa a ensinar sobre a vida eterna, que consistia em comer a sua carne e beber o seu sangue, obviamente de uma maneira simbólica, mas não compreendida pela multidão, que começa a se dissipar alegando serem muito duras aquelas palavras. Jesus, por outro lado, não se incomoda nem um pouco, e pergunta aos 12 discípulos se eles também queriam seguir a multidão escandalizada, mas Pedro é o único que o responde, e reafirma sua convicção de fé dizendo a Jesus que eles não teriam como voltar atrás, pois somente ele teria as palavras da vida eterna. Essa não foi a única revelação divina que saiu da boca de Pedro. Em Cesareia de Filipe, Jesus os pergunta quem os discípulos achavam ser o Filho do Homem. E novamente Pedro tem uma revelação que não teria sido dada por homens, mas pelo próprio Deus, e responde que Jesus era o Cristo, o alegrando muito a ponto de elogiá-lo e dizer que sua igreja seria estabelecida em cima daquela confissão de fé. Mas infelizmente o momento de lucidez de Pedro
equilíbrio não durou muito, e logo em seguida ele é advertido e chamado de pedra de tropeço, por não aceitar a morte anunciada de Jesus, necessária para que as escrituras se cumprissem. Uma semana depois de Jesus ter profetizado sua ressurreição, levou Pedro, Tiago e João até o topo de uma montanha, e algo extraordinário aconteceu. Sua aparência mudou de forma, sua face passou a brilhar, e suas roupas se tornaram resplandecentes. Jesus foi transfigurado, e ao seu lado apareceram Moisés e Elias, dois personagens do Antigo Testamento que representariam a lei e os profetas, até que uma nuvem luminosa os envolveu, e uma voz divina do céu confirmou a identidade divina de Jesus. E atordoados, os discípulos ficaram apavorados, porém após toda aquela visão se dissipar, Jesus os instruiu que não revelassem a ninguém o que tinha acontecido ali, até que o Filho do Homem ressuscitasse dos mortos. Todos esses acontecimentos ocorreram ao longo dos 3 anos de ministério de Jesus, e durante a celebração da Páscoa daquele 3º ano, ele designou Pedro e João como os responsáveis por prepararem o lugar onde seria servida a última ceia antes da crucificação. As instruções foram para que eles entrassem na cidade e seguissem um homem que estaria carregando um cântaro de água até uma casa, e lá eles pediriam a sala no andar de cima reservada para o mestre. Pedro e João fazem conforme o combinado, e encontram tudo do jeito que Jesus havia predito. Durante o jantar, Jesus abençoou o pão e o vinho como um ato simbólico de seu sacrifício, e lava os pés de todos os discípulos em um gesto de humildade, os exemplificando da importância do serviço e do amor ao próximo. Pedro, porém, em primeiro momento se nega a deixar que seus pés fossem lavados, mas Jesus o adverte dizendo que para ser seu discípulo todos deveriam se submeter àquela lição. E por último revela que entre eles havia um traidor, causando grande consternação na sala e fazendo-os questionar quem seria essa pessoa. Pedro faz um gesto para João, aparentemente buscando sua ajuda para obter mais informações a respeito do assunto, e o discípulo a quem Jesus amava se reclina em sua direção para perguntar quem seria o traidor. A resposta de Jesus foi molhar um pedaço de pão e dar na boca de Judas, fazendo-o se retirar da mesa e cumprir aquilo do qual ele havia planejado, antecipando sua prisão iminente. Jesus também revela que todos eles se escandalizariam naquela noite, e diz estar orando por Pedro, para que Satanás não o tentasse, mas o discípulo impulsivo responde com veemência que iria com ele até a morte. Mas Jesus o assegura que ainda naquela noite, antes que o galo cantasse, ele o negaria 3 vezes, e todos partem para o Monte das Oliveiras. Chegando em um jardim chamado Getsêmani, Jesus começa a sentir profunda angústia, sabendo que sua crucificação estava próxima, e se separa dos demais discípulos para orar sozinho, pedindo ao Pai que fortalecesse o seu espírito. A sua tristeza era tão profunda que ele transpirou sangue, mas enquanto orava, os discípulos Pedro, Tiago e João, que ele havia levado consigo, adormeceram, e ele os repreendeu por não conseguirem estar vigilantes com ele. Aquilo se repetiu 3 vezes antes que os soldados romanos chegassem para prendê-lo, e no momento em que Judas identifica-o com um beijo no rosto, Pedro saca uma espada e corta uma das orelhas de um soldado chamado Malco. Sua intenção era proteger Jesus, mas ele o repreende pedindo que guardasse a espada, e assim é levado para ser julgado perante as autoridades religiosas sem resistência. Pedro, que o seguia à distância, para em frente a uma fogueira acesa no pátio, até ser reconhecido e questionado pela primeira vez sobre sua associação com Jesus, mas ele nega. Mais tarde, durante o julgamento, um homem reafirma ser ele um de seus seguidores, e ele nega. Por fim, mais uma vez Pedro é questionado, e pela 3ª vez ele nega conhecer Jesus, cumprindo assim as palavras do mestre junto ao cantar do galo, que o fazem ir embora dali chorando amargamente. No 3º dia após a morte de Jesus, os discípulos enlutados recebem a notícia de Maria Madalena de que seu corpo havia sumido, e imediatamente Pedro e João correm para constatar a informação junto ao sepulcro, que realmente estava vazio. Assim que os discípulos retornam, Jesus faz sua primeira aparição ao grupo, deixando todos muito assustados, até lhes pedir algo para comer, demonstrando não ser um fantasma, e vai embora repentinamente. 8 dias depois, ele reaparece no mesmo local, que era uma sala de portas fechadas, e em seguida se dirige a Tomé, que não tinha visto da primeira vez e duvidava. Ele o faz tocar em suas mãos, que ainda tinham as marcas dos pregos, e mostra-lhe seu corpo perfurado pela lança, comprovando sua ressurreição, e mais uma vez desaparece diante de seus olhos. Provavelmente por incertezas ou para aguardarem as próximas instruções de Jesus, Pedro e alguns discípulos decidem voltar a pescar nesse meio tempo, e quase como um revival da cena. Após uma madrugada inteira sem conseguirem um único peixe, eles escutam uma voz vinda da margem, pedindo que eles jogassem a rede do lado direito do barco. A
após obedecerem às instruções pela segunda vez, milagrosamente as redes quase se rompem de tanto peixe com que apareceram nelas. E então João reconhece ser Jesus quem falava com eles, e Pedro pula imediatamente na água e vai nadando até a margem da praia, onde Jesus os aguardava com alguns peixes na brasa, e após comerem juntos, ele pergunta a Pedro 3 vezes se ele o amava, com o intuito de restabelecer seu compromisso com o reino de Deus, ordenando a cuidar de suas ovelhas por amor a ele. E então 40 dias se passaram e finalmente Jesus os despede do alto de uma montanha, onde os discípulos viram com seus próprios olhos a sua ascensão aos céus. E ainda em Jerusalém, na festa judaica chamada Pentecostes, agora apóstolos, o grupo dos 11, reunidos com mais 120 discípulos, elegem Matias como um novo sucessor de Judas, e é Pedro responsável por levantá-lo. No decorrer da reunião, todos os presentes recebem o Espírito Santo, conforme Jesus havia predito, e alguns de fora observaram que da boca dos apóstolos soava uma espécie de algaravia estática, que os fizeram pensar que eles estariam embriagados. Mas Pedro, se levantando, os repreende por não estarem compreendendo a procedência divina daquele acontecimento. Após esse batismo do Espírito, os apóstolos passam a pregar o Evangelho e a realizarem sinais, prodígios e maravilhas. Em certa ocasião, Pedro e João subiram ao templo no horário da tarde e se depararam com um paralítico de nascença que pedia esmolas. Pedro cura, deixando todos à sua volta perplexos e atônitos, chamando a atenção das autoridades religiosas que prenderam a dupla para esclarecimento daquele fato. No Sinédrio, Pedro é usado mais uma vez pelo Espírito Santo e faz uma poderosa defesa de sua fé, proclamando corajosamente o nome de Jesus. Diante da ousadia e da clara evidência do milagre, as autoridades não puderam negar o fato nem os prenderem, apenas os proibirem de pregarem aquele nome. Mas logo após serem soltos, Pedro compartilha tudo o que havia acontecido com a multidão, e em sua primeira pregação pública converte quase 5 mil pessoas, batizando todas elas e as encorajando de continuarem firmes no Evangelho. Assim foram criadas as primeiras comunidades de fé que conviviam mutuamente repartindo tudo que tinham uns com os outros, até que em certo dia, um homem chamado Ananias e sua esposa Safira venderam um terreno e esconderam parte do dinheiro. Porém, quando Pedro ficou sabendo, ele os repreendeu dizendo que o diabo havia dominado seus corações, e sua advertência foi tão incisiva que ambos caíram mortos de perplexidade. Primeiro Ananias, depois Safira. Pedro estava tão cheio do Espírito Santo que por onde passava curava pessoas com a sua sombra, mas aquilo não estava sendo visto com bons olhos pelo rei Herodes Agripa, e ele inicia um período de forte perseguição aos cristãos. Pedro chega a ser preso e mantido sob cárcere em uma prisão fortemente armada, enquanto a igreja permanecia orando fervorosamente por ele. Naquela noite, enquanto dormia entre 2 soldados, um anjo aparece quebrando suas correntes e o leva para fora mesmo com os guardas vigilantes. Aquela experiência foi tão sobrenatural que Pedro não sabia se estava sonhando ou tendo uma visão. Ele seguiu o anjo até os portões da cidade, que se abriram instantaneamente, antes que ele desaparecesse, e Pedro foi direto para a casa de uma irmã chamada Maria, sendo recepcionado por sua serva, que ficou tão surpresa em vê-lo, que esqueceu de abrir a porta. Antes correu para contar aos demais que Pedro estava ali. Em uma de suas muitas viagens missionárias, Pedro se hospedou em Jope, na casa de um homem chamado Simão Curtidor, e em determinado momento subiu ao terraço para orar por volta do meio-dia. Enquanto orava, Pedro teve uma visão na qual viu o céu se abrir e algo parecido como um lençol descer, preso pelas 4 pontas, e dentro do lençol haviam diversos animais, répteis e aves, todos que eram considerados impuros pelos judeus, até que uma voz celestial pediu que ele os comesse. No entanto, Pedro se recusou, e essa ordenação se repetiu 3 vezes. Enquanto ele ainda estava perplexo, sem conseguir entender o significado da visão, 3 homens enviados por Cornélio, um centurião romano piedoso que também havia tido uma visão no dia anterior, batem à porta da casa e pedem que Pedro fossem com eles até Cesareia. O Espírito Santo é quem confirma no coração de Pedro que ele deveria acompanhá-los, e na manhã seguinte eles partem para Cesareia. Ao chegarem à casa de Cornélio, Pedro compreende a visão que lhe foi dada, e que Deus estava lhe mostrando que também era o Deus dos gentios. Enquanto ele pregava, o Espírito Santo desceu sobre todos, e ele batizou a família de Cornélio assim como todos os seus servos. Esse acontecimento
conhecimento desencadeou na igreja primitiva muitos questionamentos em relação aos costumes judaicos, como por exemplo a circuncisão ser ou não necessária para a salvação dos gentios. Para resolverem essa questão, os apóstolos e líderes da igreja se reuniram em Jerusalém, e Pedro, Paulo e Barnabé compartilharam suas experiências missionárias, testemunhando os milagres realizados pelo Espírito Santo entre eles sem a necessidade de se tornarem judeus por meio da circuncisão. E após uma discussão intensa, Tiago apresentou uma resolução que foi aceita por todos e que não obrigava os novos convertidos a precisarem ser circuncidados. Em outro encontro polêmico, dessa vez na igreja de Antioquia, Pedro compartilhou refeições com não-judeus, se servindo de tudo quanto era considerado impuro pela tradição, até que chegaram alguns irmãos de Jerusalém, e ele começou a se afastar dos gentios com medo de desagradar a outra parte. Essa atitude foi vista como hipócrita por Paulo, e ele o confrontou na frente de todos. Esse episódio foi relatado posteriormente em sua carta à igreja de Gálatas. Foram entre os anos 60 e 67 d.C. que provavelmente Pedro teria escrito suas duas epístolas, que hoje fazem parte do Novo Testamento, como uma forma de encorajar os irmãos que sofriam perseguições assim como ele. Também foi nesse período que a tradição supõe que sua vida tenha chegado ao fim, mas tudo o que sabemos sobre sua morte está registrado apenas em algumas obras, de escritores como Orígenes, Eusébio de Cesareia e Tertuliano, que relataram que Pedro teria sido preso em Roma, através do tirano e cruel imperador Nero, levado para uma colina e com uma cruz invertida crucificado de cabeça para baixo, por não se considerar digno de morrer da mesma maneira que Cristo Jesus morreu. Mesmo com falta de evidências históricas, hoje sua tumba é tradicionalmente localizada na Basílica de São Pedro no Vaticano e visitada por peregrinos de todo o mundo que o veneram como o primeiro Papa da Igreja Católica. De fato, Pedro esteve longe de ser alguém perfeito, mas sua importância foi essencial para a história do cristianismo que conhecemos hoje. Gostou desse vídeo? Tá a fim de nos ajudar a alcançar mais pessoas? É simples, basta apenas se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo com um amigo. Sua ajuda é fundamental para o nosso crescimento nessa plataforma. Mas agora eu vou ficando por aqui, te aguardo no próximo. Tchau!